Olá, gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal, gente. E no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês os produtinhos que no momento que eu tô usando no meu cabelo. Aqueles produtinhos comuns que acho que todo mundo tem, que é o shampoo, né, a máscara e o creme para fazer a minha finalização, que eu tô usando no momento, sim. Porque tem alguns produtinhos que eu ainda não tô usando. E esses produtinhos que eu vou mostrar aqui pra vocês, já tem resenha no canal, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo a resenha de cada um pra vocês. E no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês quais são os meus produtinhos do momento que eu tô usando pro meu cabelo, que já tem até vídeo. E vamos começar primeiro com o shampoo e o condicionador. Esse aqui são o shampoo e condicionador que vocês vão ver muitos vídeos ainda aqui no meu canal com eles. Sim, porque eu só tô lavando o meu cabelo com esse shampoo e esse condicionador da Salonline, que é um SS-SOS, bombas de vitamina, né? Esse é o shampoo bombástico, uma mega hidratação que tem resenha no canal. E esse é o condicionador, né, também da linha SOS, bombas de vitamina. Que, gente, uma coisa que eu tô percebendo, que meu cabelo, quando eu comecei a usar esse shampoo, meu cabelo começou a crescer assim. Começou assim, crescer mais fora do comum, assim, cresceu. Eu chego a perceber que tava crescendo, sabe? Depois que eu comecei a usar ele, não sei nem como vou explicar pra vocês. Mas, tipo, ele realmente, ele tá crescendo meu cabelo. Eu vou comprar um shampoo e um condicionador e também uma máscara que é pra crescimento, que eu vou estar gravando aqui vídeo pra vocês. Logo, logo vai ter aqui no canal, então já se inscreve no canal, né, pra ficar por dentro se vai prestar. Porque esse realmente funcionou com o meu cabelo, esse OS Bombas, né, bombas de vitamina. Se você não viu a resenha desses dois, vai estar aqui na descrição do vídeo. Vai lá pra ver a resenha, o que foi que eu achei, o que eu... Qual foi as minhas considerações dele. Próximo produto, vamos com a máscara de tratamento, que também é da linha Todo Encaixe, né, da Salonline, que é essa máscara aqui de tratamento, que também tem resenha do canal, que foi o meu primeiro produto que eu comprei da Salonline. E eu... vocês vão ver muito vídeo ainda com ele. E é super cheiroso mesmo. Tem vídeo eu finalizando, eu passando no meu cabelo. Tem resenha do shampoo, a mesma coisa. Tem vídeo eu lavando meu cabelo, né, e fazendo a resenha dele, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Corre pra conferir o que foi que eu achei. E, gente, ele é super cheiroso. Eu falo essas coisas lá na resenha, né, porque ele é muito cheiroso mesmo. E como eu falei, que ele foi meu primeiro produto da Salonline que eu comprei, que eu comecei a usar, sim. E por último, como eu falei, que são só os produtos que eu tô usando no momento, os produtos que eu tô usando pra lavar meu cabelo, né, que vocês já, se você acompanha meu canal, viu que eu já fiz, já gravei vários vídeos com ele, né. E o creme que eu tô usando aqui, eu me apaixonei, é o Crespíssimo Poderoso, também na linha Todo Encaixe da Salonline. Esse é o Crespíssimo Poderoso, que tem resenha aqui no canal, e vai lá pra conferir. Ele é super cheiroso. Hoje eu finalizei com ele, deixei meu cabelo mais nesse estilo black. Finalizei com ele, que vai ter vídeo aqui também no canal, eu finalizando pra deixar ele meio black. Porque eu, assim, sinceramente, eu não gosto de usar ele muito black, não, muito redondo, não. Mas eu fico diferenciando, né? E esse aqui é o Crespíssimo Poderoso da Salonline, que, assim, não tá no final, tá na metade. Não sei se dá pra ver, mas ele tá aqui, ó. Tá bem na metade. Então, assim, é um poderíssimo. É um creme que, assim, super cheiroso, e que eu gosto do resultado que ele dá. Esse foi o resultado que ele deu. Como eu quis deixar ele mais redondinho, mas eu também, se eu quiser partir o cabelo, que é um jeito que eu gosto muito de usar, eu uso ele, e assim, é sensacional. Então, gente, esse vídeo foi bem rápido, né, mostrando pra vocês os produtinhos do momento que eu tô usando no meu cabelo. E se vocês gostaram do vídeo, comenta aqui o que foi que você achou, se você usa esses produtos, né, que eu vou amar ler os comentários e vou responder. E já se inscreva aqui no canal pra ficar por dentro de tudo que tá vindo de novo aí no canal. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!